Não dá para acreditar, dá? Um negócio desse. E a profundidade, que é isso aí, hein? A gente nem vê aquelas beiradas. Olha aqui tem uns bueiros. Oxe, tá tudo coberto. É lá depois daquele lá. Porque esse vem de lá, ó. Esse aqui é só o rio. Aqui é só o rio, ó. Que vem mudando tudo, ó. A natureza é interessante. Olha aqui, ó. Quanta água, hein?